boa noite, tô acelerado. Aí, só joga a mão pra cima daquele jeitão, vamos passar a vibe da hora, mano. Satisfação, Arena MC tá na casa, tá ligado? Yeah, yeah, Vamos puxar um grito. Ó. Vem geral. 50 de giro na minha quebrada, você tá ligado, seu osso faz track. Mate esse cara no track. 50 de giro na minha quebrada, você tá ligado, seu osso faz track. Mate esse cara no track. Ribeiro, eu vou te amassar, por isso eu tô no momento. Mano, seu osso faz track, porque na minha frente você não tem escapamento. Por isso mesmo, quase me rima, meu mano, você volta pro casulo. Na verdade, mano, você enrola o cabo, depois fecha o duro. É desse jeito que eu amasso bem fácil, você é o basque. Por isso eu faço a rima, meu mano, esse cara não me ameaça. Sabe por que eu só faço minha rima, meu mano, então pode crer. Você é o basquete aqui, duas saídas pro G. É desse jeito que eu te amasso fácil, não pisa na minha linha. Por isso, mano, eu faço minha rima, cê tá ligado que eu dispenso palinha. Sabe por que eu só faço minha rima, meu mano? Cova, sou cordeiro. Eu não dispenso palinha, porque nessa porra eu me entrego por inteiro. Mano, você tá entendendo? Eu tô rima levada, você não quer nem. Na verdade, faço rima, meu mano, e eu já mando bem. Ele é o Basque, ganhou a noite, só que na leste tá fudido. Seu frustramento hoje apanha pro desconhecido. E aí? O que que há? Ele te atacou, você vai deixar. E aí? O que que há? Ele te atacou, você vai deixar. Você gritou pra caralho e não falou nada, meu parça, você tá de brincadeira. Você acha que o Basque vai, não vai tremer pro Nogueira. Ele é o Basque que ganhou a noite, ele é o cara que tem o que dizer. Esse é o cara que ronca muito, o Nogueira, me fala, você ganhou o quê? Você é uma piada. Ele tá falando, roncando muito, mas esse cara aqui não rima nada. Eu não tenho escapamento, só que esse cara aqui não representa. Não tenho escapamento, mas as pancadas amortecendo não aguenta. Eu vou te dar, cê entendeu? Vou te matar. Você morreu? Você falou que é um desconhecido que vai chegar, mano, mas eu também um dia fui desconhecido. Só que eu fiz a minha caminhada. Vários lugares eu colei, representei na minha e na sua quebrada. Colei lá no Arena, meu parceiro, sabe o que eu tenho aqui pra te dizer? Colei na sua quebrada e também na minha. Em vez de reclamar, só vai correr, otário. Oxi! Pula! Vamos lá, hein? Barulho quem gostou das imagens de Nogueira! Barulho quem gostou das imagens de Basque! Pela plateia também é dividido, vou nos jurados aqui, vamos ver. Jurados em 3, 2, 1. 1 a 1, certo? Vamos lá. Plateia! Barulho quem gostou das imagens de Nogueira! Uou! Barulho quem gostou das imagens de Basque! Uou! Basque 1-0 e certo em tudo que vem! Parceiro, ele falou um bolão desse tamanho. Eu não sei. Nossa senhora. Ei! Vem geral, vem! Toma! Caralho! Uou! Caralho! Sem saber quem você era, antes daqui eu já tava te respeitando. Você nunca fez nada na sua caminhada e cê tá me tirando. Isso que é foda dos caras que é pá, que fala que é pá, mas porra nenhuma. Que ele fez? O que que cê é? Porra nenhuma! Você não rima nada, você quer cola que nada é quebrada. Você acha que você tá balando, só que infelizmente você é piada. Você falou que veio do Arena, eu também colo lá, então demorou. Hoje você que veio do Arena, o leão vai mastigar o gladiador. Você veio roncando muito, só que você não vai ganhar de mim. Mano, isso não vai ter assunto, porque você achou que ganhou, mas você só gritou, você só mandou merda. Eu não sou leão, porque ele é rei da savana. Eu sou mestre de cerimônia, rei da sama de pedra. Uou! Rei da sama de pedra,
aranha, pedra, vai dentro do seu caixão. Porque você vai ser queimado, vai ser assado aqui no meio da multidão. Parceiro. E aí, família, levanta a mão na mão. E aí, ó. Ó, aqui vai, volta. Mas só tem duas opções. Qual vocês vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mas só tem duas opções. Qual você vai optar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Então vem no uou. Uou. Mano, você disse que eu não ganhei nada. Isso daí foi mentira. Por isso, mano, eu faço freestyle. Cê sabe que eu te amasso na rima. Sabe por que, meu amigo? Eu faço a rima e superei a expectativa. Na verdade, mano, só ganhei experiência. E na leste te brinquei de ganhar a seletiva. Então, é melhor você pela boca. Tá de tocar, mano, você não é de verdade. Não sou porra nenhuma, meu mano. Porque esse beat eu lembro é do Spike. Cê tá ligado? Faço freestyle, meu mano. Te apresento a chacina. Porque no X-Men tem a tempestade na leste. Meu mano, é pancada de rima. Eu passo por cima, meu mano. Você fala que eu não sou nada. Nada é peixe na minha levada. Eu faço a rima estruturada. Sabe por quê? Eu sou do Arena e tem a matriz. Pra mim, você não é um leão. Aí, Sky, cadê a sua cicatriz? Você nunca compete. Na verdade, você é o Simba. Na sua mente, eu virei um pet. Porra! Ninguém se manifestou. Não. A gente vai tirar a votação, depois eu vou bigodar. Barulho, quem gostou das rimas de Basque? Uou! Barulho, quem gostou das rimas de Nogueira? Uou! Outro Guaraná não ficou igual. Barulho para Basque? Uou! Nogueira? Uou! Jurados em 3, 2, 1. Calaio. Vamos lá. Pra não sair com vontade, aquela vontade máxima do fundo do âmago. Barulho, quem gostou das rimas de Basque? Uou! Barulho, quem gostou das rimas de Nogueira? Uou! Vê se pode. Vamos lá. Barulho! E mão pra cima. Quem gostou das rimas de Basque? Uou! Barulho! E mão pra cima. Quem gostou da cima de Nogueira? Uou! Eu vou contar, pai. Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou da cima de Basque? A minha direita. Por favor. 1, 2, 3, 4, 5. Calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5. 75, meu mano Basque, certo? Diferentemente, levanta sua mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas de Nogueira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. Basque para a próxima fase. Mas aí, sem maldade, barulho pra esse mano aqui, barulho pro Nogueira.